Ainda não fui até esse ponto e não poderei dizer se chegarei lá. Gostaria de examinar outra questão com o senhor e, antes de tudo, aflorar um ponto especial: disse que as autoridades, por instigação da profissão médica, desejam proibir inteiramente a prática da análise por leigos tal proibição também afetaria os membros não médicos da sociedade psicanalítica que tem desfrutado de excelente formação e se Aperfeiçoado grandemente pela prática. Se a proibição fosse efetivada, nós nos encontraríamos numa posição na qual grande número de pessoas ficariam impedidas de executar uma atividade que podemos com segurança. No sentir convictos de que podem efetuar muito bem, ao passo que a mesma atividade está franqueada a outras pessoas para as quais não há qualquer garantia semelhante. Essa não é precisamente a espécie de resultado. Ao qual a legislação deva conduzir. Contudo, esse problema especial não é muito importante nem muito difícil de solucionar. Diz respeito apenas a um pequeno número de pessoas que não pode ser seriamente prejudicado elas provavelmente emigrarão para a Alemanha, onde nenhuma legislação a impedirá de encontrar reconhecimento pela sua proficiência. Se se desejar poupá-las disto e abrandar a severidade da lei isto facilmente pode ser feito com base em alguns precedentes bem conhecidos sob a monarquia austríaca com frequência acontecia ser dada permissão a notórios charlatães ad personam, pessoalmente, para levarem a efeito atividades médicas em certos campos, porque as pessoas estavam convencidas da verdadeira capacidade deles. Os interessados eram na sua maior parte curandeiros camponeses, e sua recomendação parece ter sido feita regularmente por um dos arquiduques que outrora eram tão numerosos, mas deve ser possível que isso também seja feito no caso de citadinos e com base em uma garantia. Diferente e meramente técnica, essa proibição teria efeitos mais importantes sobre o Instituto de Formação Analítica de Viena, que daí por diante seria incapaz de aceitar quaisquer candidatos para formação. De círculos não médicos. Assim, mais uma vez em nosso país, uma linha de atividade intelectual seria suprimida, a qual se permite que se desenvolva livremente em outras partes. Sou a última pessoa a reivindicar qualquer competência para julgar leis e regulamentos, mas posso compreender que dar ênfase à nossa lei sobre charlatanismo não leva em direção à abordagem das condições na Alemanha a que tanto se visa hoje. E que a aplicação dessa lei ao caso da psicanálise traz em si algo de anacrônico, visto que na época de sua promulgação ainda não havia essa coisa que se chama análise e que a natureza peculiar das doenças neuróticas ainda não era reconhecida. Agora chego a uma questão cujo exame me parece mais importante. A prática da psicanálise é um assunto que deve em geral ficar sujeito à interferência oficial ou seria mais conveniente deixá-lo seguir seu desenvolvimento natural? Certamente não chegarei a qualquer decisão sobre esse ponto aqui e agora, mas tomarei a liberdade de pôr o problema diante do Senhor para sua consideração. Em nosso país desde antigamente um verdadeiro furor, pro paixão por proibições tem constituído a regra uma tendência a manter as pessoas sob tutela, a interferir e a proibir o que, como todos sabemos, não tem dado frutos, particularmente bons. Em nossa nova Áustria Republicana parece as coisas ainda não mudaram muito. Imagino que o senhor terá algo de importante a dizer para a solução do caso da Psicanálise. Ora, em consideração por nós. Não sei se o senhor tem o desejo ou a influência com que opor-se a essas tendências burocráticas, seja como for, não lhe pouparei meus pensamentos desautorizados sobre o assunto. Em minha opinião, uma Pletora de regulamentos e proibições prejudica a autoridade da lei. Pode-se observar que onde há somente poucas proibições, elas são cuidadosamente observadas, mas onde alguém é acompanhado de proibições a cada passo, esse alguém se sente realmente tentado a desprezá-las. Além disso, não significa que alguém seja realmente um anarquista se estiver preparado para compreender que as leis e os regulamentos não podem, a partir de sua origem, alegar possuir o atributo de serem sagrados e não infringíveis, que são. Muitas vezes inadequadamente elaborados e ofendem nosso sentimento de justiça ou o farão após certo tempo, e que, em vista da lerdeza das autoridades, a miúde não existe outro meio de corrigir tais leis impróprias senão. Violando-as ousadamente. Além disso, se se deseja manter o respeito pelas leis e regulamentos, é aconselhável nada promulgar onde não pode, facilmente ser mantida uma vigilância no sentido de serem obedecidos ou transgredidos. Grande parte do que citei acima sobre a prática da análise por médicos poderia ser repetido aqui, no tocante à análise autêntica por leigos que a lei vem procurando suprimir. O curso de uma análise é muito modesto, não empregando nem medicamentos nem instrumentos e consiste apenas em conversa e numa troca de informações. Não será fácil provar que um leigo esteja praticando análise. Se ele afirmar que está simplesmente dando estímulo e explicações e tentando estabelecer uma influência humana saudável sobre pessoas que estão à procura de assistência mental, por certo, não seria possível proibir isso. Meramente porque os médicos algumas vezes fazem a mesma coisa. Nos países de língua inglesa, as práticas da ciência cristã tornaram-se muito difundidas. Uma espécie de negação dialética dos males da vida baseada num apelo às doutrinas da religião cristã. Não hesito em afirmar que esse procedimento representa uma aberração lamentável do espírito humano, mas quem nos Estados Unidos ou na Inglaterra sonharia em proibi-lo e torná-lo punível? As autoridades estão assim tão certas do caminho correto para a salvação que elas se aventuram a impedir que cada um tente ser salvo segundo a sua própria maneira? E admitindo-se que muitas pessoas se entregues. A si próprias correm para o perigo e fracassam, não seria melhor que as autoridades marcassem cuidadosamente os limites das regiões que devem ser consideradas como proibidas e quanto ao restante, até onde possível, permitir que os seres humanos sejam educados pela experiência e influência? Mútua. A psicanálise é algo tão novo no mundo, a massa da humanidade é tão pouco instruída sobre ela, a atitude da ciência oficial para com ela é ainda tão vacilante, que me parece precipitado intervir em seu desenvolvimento com regulamentos legislativos. Deixamos que os próprios pacientes descubram que lhes é prejudicial procurar assistência mental junto a pessoas que não aprenderam a proporcioná-la. Se explicarmos isto a eles e os advertirmos contra tal fato, teremos poupado a nós mesmos a. Necessidade de proibi-lo nas principais estradas da Itália, as torres de cabos de alta tensão trazem a inscrição. Sucinta e impressionante: ti tocca, muore. Quem tocar, morre. Isto está perfeitamente calculado para regular o comportamento de transeuntes em relação a quaisquer fios que estejam pendentes. Os avisos alemães correspondentes exibem uma verbosidade desnecessária e ofensiva. Das beruhigende der Leitung state item fachlish verboten. Ou seja, tocar as linhas de transmissão é por ser perigoso a vida, rigorosamente proibido. Qualquer um que tem amor à vida fará a proibição para si mesmo, e qualquer um que deseja matar-se dessa maneira não pedirá permissão, mas há casos que podem ser citados como precedentes legais contra a permissão da análise leiga. Quero dizer, a proibição de leigos praticarem o hipnotismo e a proibição recentemente baixada contra a realização de sessões espíritas ou a fundação de sociedades espíritas. Não posso dizer que seja admirador dessas medidas. A segunda é uma invasão. Indisfarçada de supervisão policial em detrimento da liberdade intelectual. Estou acima da suspeição de ter muita crença naquilo que se conhece como fenômenos ocultos ou de sentir qualquer desejo de que sejam. Reconhecidos, mas proibições como essas não sufocarão o interesse das pessoas por esse mundo supostamente misterioso. Poderão, pelo contrário, ter causado grande dano e ter fechado a porta a uma curiosidade imparcial que poderia haver chegado a um julgamento que nos teria libertado dessas possibilidades vexatórias. Mais uma vez, contudo, isso somente se aplica à Áustria. Em outros países. Pesquisas parapsíquicas não encontram quaisquer obstáculos legais. O caso do hipnotismo é algo diferente do da análise. O hipnotismo é a evocação de um estado mental anormal e é utilizado por leigos nos dias que correm somente com a finalidade de espetáculos públicos. Se a terapia hipnótica tivesse mantido seus inícios muito promissores, ter-se-ia chegado a uma posição semelhante à da análise. E, incidentalmente, a história do hipnotismo oferece um precedente para o da análise em outra direção. Quando eu era um jovem conferencista de neuropatologia, os médicos Invectivavam ardorosamente o hipnotismo, declaravam que ele era um logro, um logro do demônio e um procedimento altamente perigoso. Hoje eles monopolizaram esse mesmo hipnotismo e dele fazem uso sem hesitações como. Um método de exame para alguns especialistas de nervos, ele ainda constitui seu principal instrumento terapêutico, mas já lhe disse que não tenho qualquer intenção de fazer propostas que se baseiem na decisão quanto a se o controle legal. Ou a deixar que as coisas sigam seu curso deva ser preferido em matéria de análise. Sei que isto é uma questão de princípio, sendo que sobre a resposta a ela as inclinações das pessoas de autoridade terão mais influência do que argumentos já estabeleci o que me parece falar em favor de uma política de laissez-faire, se a outra decisão for adotada para uma política de intervenção ativa. Então parece que em qualquer caso, uma medida imperfeita e injusta de proibir Implacavelmente, a análise por não médicos será um resultado insuficiente. Algo mais terá de ser considerado nesse caso. Terão de ser lançadas condições sob as quais a prática da análise será permitida a todos aqueles que procurem dela fazer uso. Terá de ser estabelecida uma autoridade da qual se possa aprender o que é a análise e que espécie de preparo se faz necessário para isso, e as possibilidades de instrução em análise terão de ser estimuladas. Devemos, portanto, ou deixar as coisas em paz ou estabelecer ordem e clareza. Não devemos precipitar-nos numa situação complicada com uma única proibição isolada, proveniente mecanicamente de um regulamento que se tornou inadequado. Subtítulo 7. Sim. Mas os médicos, os médicos, não posso induzi-los a penetrar no verdadeiro tema de nossas conversações. O senhor ainda continua a esquivar-se de mim. Trata-se de se devemos ou não dar aos médicos o direito de praticarem a análise. E isto em nada me afeta depois de haverem preenchido certas condições. A maioria dos médicos não consiste em charlatãs, em análise como o Senhor os representou. O Senhor mesmo afirma que a grande maioria dos seus alunos e seguidores são médicos. Chegou ao meu conhecimento que, eles estão longe de partilhar seu ponto de vista sobre a questão da análise leiga. Sem dúvida, posso presumir que seus alunos concordam com suas exigências no sentido de suficiente preparo e assim por diante. E contudo, esses alunos julgam coerente vedar a prática da análise Aleigos, é isso mesmo. E em caso afirmativo, como o senhor o explica, estou vendo que o senhor está bem informado. Sim, de fato. Nem todos, é verdade, mas boa proporção dos meus colegas não concorda comigo em relação a esse ponto, sendo favoráveis a que os médicos tenham direito exclusivo ao tratamento analítico de neuróticos. Isto lhe mostrará que divergências de opinião são permitidas, mesmo em nosso campo. O partido que eu tomo é bem conhecido e a contradição sobre o assunto da análise leiga não interfere em nossa boa compreensão. Como posso explicar-lhe a atitude desses meus alunos? Não sei ao certo, penso que deve ser a força do sentimento profissional. O curso do desenvolvimento deles tem sido diferente do meu. Eles ainda não se sentem à vontade em seu isolamento dos colegas, gostariam de ser aceitos pela profissão como tendo plenos direitos e estão preparados em troca por essa tolerância para fazer um sacrifício num ponto cuja importância vital não lhes é evidente, talvez possa ser de outra forma, imputar motivos de concorrência a ele seria não somente acusá-los de sentimentos baixos, mas também, atribuir-lhes uma estranha miopia, Estão sempre prontos a introduzir outros médicos na análise e de um ponto de vista material, deve ser lhes indiferente ter de partilhar os pacientes disponíveis com colegas médicos ou com leigos, mas algo diferente provavelmente desempenha seu papel. Esses meus alunos podem ser influenciados por certos fatores que garantem a um médico indubitável vantagem sobre um leigo na prática analítica. Garantir-lhe uma vantagem? Aí está! Então, finalmente, o senhor está admitindo a vantagem. Isto deve resolver a questão. Não me é difícil admiti-lo. O que poderá revelar-lhe que não tenho assim um preconceito tão arraigado como o senhor supõe. Deixei de mencionar essas coisas, porque sua discussão, mais uma vez, tornaria necessárias considerações teóricas. Em que está pensando agora? Primeiramente, a questão do diagnóstico. Quando se submete à análise, um paciente que sofre do que se descreve como perturbações nervosas deseja-se de antemão estar certo até agora, naturalmente, conforme a certeza possa ser alcançada de que ele se presta a essa espécie de tratamento, de que se pode ajudá-lo por esse método. Isso, contudo. É o caso apenas se ele realmente tiver uma neurose. Eu teria pensado que isso seria reconhecível a partir dos fenômenos, dos sintomas dos quais ele se queixa. É aí que surge uma nova complicação. Ela nem sempre pode ser reconhecida como uma certeza absoluta. O paciente poderá exibir o quadro externo de uma neurose, contudo poderá ser algo mais, o início de uma doença mental incurável ou a fase preliminar de um processo destrutivo no cérebro. A distinção e o diagnóstico Diferencial nem sempre é fácil e nem pode ser feita imediatamente em cada fase. A responsabilidade de tal decisão só pode naturalmente ser empreendida por um médico, como eu disse, nem sempre é fácil para ele. A doença pode ter uma aparência inocente. Por considerável tempo, até que por fim, afinal de contas, apresenta o seu mau caráter. Na realidade, constitui um dos temores comuns dos neuróticos que eles venham a tornar-se insanos, contudo. Se um médico se tiver enganado por algum tempo com um caso dessa espécie ou tiver estado incerto a respeito dele, nenhum mal foi provocado e nada de desnecessário foi feito, nem realmente o tratamento analítico desse caso teria causado qualquer dano. Embora tivesse sido exposto como um desperdício desnecessário, e além disso certamente haveria muitas pessoas que culpariam a análise pelo infeliz resultado, injustamente, sem dúvida, mas tais ocasiões devem ser evitadas mas isso parece um caso perdido atinge as raízes de tudo o que o senhor me disse sobre a natureza e a origem de uma neurose de modo algum simplesmente confirma mais uma vez o fato de que os neuróticos são uma praga e um estorvo para todos os interessados inclusive os analistas mas talvez eu elucide sua confusão se enunciar minha nova informação em termos mais corretos. Provavelmente seria mais correto dizer, dos casos com os quais estamos agora lidando, que eles desenvolveram realmente uma neurose, não sendo ela, no entanto, psicogênica, mas somatogênica. Que suas causas não são mentais, mas físicas. O senhor compreende? Sem dúvida, compreendo, mas não posso harmonizar isso com a outra faceta, a psicológica. Isso pode ser resolvido, contudo, se se tiver em mente as complexidades da substância viva em que chamamos a essência de uma neurose, no fato de que o ego. A organização superior do aparelho mental, elevada através da influência do mundo externo, não é capaz de cumprir com sua função de mediador entre o ID e a realidade de que, na sua debilidade, ela recua de certas partes instintuais do ID. E a fim de compensar isto, tem de atuar as consequências de sua renúncia sob a forma de restrições, sintomas e formações reativas mal sucedidas. Uma debilidade do ego dessa espécie é encontrada em todos nós na infância e ex... É porque as experiências dos primeiros anos da infância são de importância tão grande para a vida ulterior. Sob o fardo extraordinário desse período da infância, temos em poucos anos de abarcar a enorme distância de desenvolvimento entre os homens. Primitivos da Idade da Pedra e os participantes da civilização contemporânea, e ao mesmo tempo e em particular temos de desviar os impulsos instintuais do período sexual inicial. Sob esse fardo, portanto, nosso ego procura. Refúgio na repressão e fica exposto a uma neurose da infância, cujo precipitado ele carrega consigo até a maturidade, como uma disposição a uma doença nervosa ulterior. Tudo agora depende de como o organismo em crescimento é tratado pelo destino. Se a vida tornar-se muito árdua, se o abismo entre reivindicações instintuais e as exigências da realidade torna-se grande demais, o ego poderá falhar em seus esforços para reconciliar os dois e, mais prontamente, quanto mais for. Inibido pela disposição trazida por ele na infância. O processo de repressão é então repetido. Os instintos separam-se violentamente do domínio do ego, encontram suas satisfações substitutivas pelos caminhos da regressão, e o pobre ego tornou-se desamparadamente neurótico. Apeguemo-nos firmemente apenas a isto, o ponto nodal e o pivô de toda a situação é a força relativa da organização do ego, acharemos então fácil concluir nosso levantamento etiológico, como que pode ser denominado de causas normais da doença neurótica. Já conhecemos a debilidade do ego infantil, a tarefa de lidar com os primeiros impulsos sexuais e os efeitos da experiência mais ou menos fortuita da infância. Não é possível, contudo, que ainda outros fatores desempenhem seu papel proveniente da época anterior ao início da vida da criança. Por exemplo, uma força e insubordinação inatas da vida instintual do id, que desde o começo atribuem ao ego tarefas por demais árduas para ele. Ou uma debilidade de desenvolvimento especial do ego devido a razões desconhecidas, tais fatores devem naturalmente adquirir uma importância etiológica em alguns casos transcendentes. Invariavelmente, temos de lidar com a força instintual do ID. Se ela se tiver desenvolvido de forma excessiva, as perspectivas de nossa terapia são precárias. Ainda sabemos muito pouco a respeito das causas de uma inibição de desenvolvimento do ego. Esses então seriam os casos de neurose com uma base essencialmente constitucional. Sem alguns de tais fatores favoráveis, constitucionais e congênitos, uma neurose, sem dúvida, dificilmente pode ocorrer. Mas se. A relativa debilidade do ego for o fator decisivo para a gênese de uma neurose, também deve ser possível que uma doença física ulterior produza uma neurose com que ela possa acarretar um enfraquecimento do ego, e isto, mais uma vez, é verificado muito. A miúde, uma perturbação física dessa espécie pode afetar a vida instintual no id e aumentar a força dos instintos além do limite até o qual o ego é capaz de lidar com eles. O modelo normal de tais processos talvez seja alteração nas mulheres causada pelos distúrbios da menstruação e da menopausa, ou ainda uma doença somática geral. Na realidade, uma doença orgânica do órgão central nervoso poderá atacar as condições nutritivas do aparelho mental e compeli- lo a reduzir seu funcionamento e paralisar suas operações mais. Delicadas, uma das quais é a manutenção da organização do ego. Em todos esses casos surge aproximadamente o mesmo quadro da neurose. Esta tem sempre o mesmo mecanismo psicológico, mas como vemos, uma. Etiologia mais variada e muitas vezes muito complexa. O senhor agora está me agradando mais. Finalmente começou a falar como médico e agora espero que o senhor admita que um assunto tão complicado como uma neurose só possa ser manejado por um médico. Temo que o senhor esteja indo além do alvo. O que vimos examinando era um ponto de patologia, aquilo em que estamos interessados na análise. É um procedimento terapêutico. Admito, não. Insisto que em todo caso que esteja em consideração para análise, o diagnóstico será estabelecido em primeiro lugar pelo médico. A maior parte das neuroses que nos ocupam é felizmente da natureza psicogênica e não dá motivo para suspeitas patológicas. Uma vez que o médico tenha afirmado isto, pode confiantemente passar o tratamento a um analista leigo. Em nossas sociedades analíticas, as coisas sempre foram arranjadas dessa maneira, graças ao estreito contato entre os membros médicos e não médicos, erros tais que pudessem ser temidos, foram inteiramente evitados. Há uma contingência ulterior, aliás, na qual o analista tem de pedir a ajuda do médico. No curso de um tratamento analítico, sintomas, na maior parte das vezes, físicos, poderão surgir, havendo dúvida se devem ser considerados como pertencentes à neurose ou se devem ser relacionados como uma doença orgânica independente que interveio. A decisão sobre esse ponto deve mais uma vez ser deixada ao médico, de modo que mesmo durante o curso de uma análise, um analista leigo não pode passar sem um médico um novo argumento contra a sua Aptidão. Não. Nenhum argumento contra analistas leigos pode ser arquitetado a partir dessa possibilidade, pois em tais circunstâncias um analista médico não agiria de maneira diferente. Não compreendo isso. Há uma regra técnica de que um analista se Surgirem sintomas dúbios como esse durante o tratamento não o submeterá ao seu próprio julgamento, mas os encaminhará a um médico que esteja ligado à análise, um médico consultor talvez mesmo se o próprio analista for médico e até mesmo bem versado em seus conhecimentos médicos e por que se deve elaborar uma regra que me parece tão desnecessária não é desnecessária de fato existem várias razões para ela em primeiro lugar não constitui um bom plano que uma combinação de tratamento orgânico e psíquico seja levada a efeito pela mesma pessoa. Em segundo lugar, a relação na transferência pode tornar desaconselhável ao analista examinar o paciente fisicamente. E em terceiro lugar, o analista tem todos os motivos para duvidar se ele está desprovido de preconceitos, visto seus interesses estarem tão intensamente dirigidos para os fatores psíquicos Compreendo agora sua atitude para com a análise leiga de maneira bem clara. O senhor deliberou que deve haver analistas leigos e, visto que não pode contestar a impropriedade deles quanto à sua tarefa, está reunindo tudo o que pode para desculpá-los e tornar-lhes a vida mais fácil. Mas não posso, nem de longe, compreender por que deva haver analistas leigos que afinal de contas podem apenas ser terapeutas de segunda classe. Estou pronto no que me toca abrir uma exceção no caso dos poucos leigos que já foram formados como analistas, mas outras não devem ser criadas e os institutos de formação devem ser submetidos à obrigação de não aceitarem mais leigos para formação. Estou de acordo com o Senhor se puder ser demonstrado que todos os interesses em jogo serão atendidos por essa restrição. O Senhor há de concordar que esses interesses são de três espécies: o dos pacientes, o dos médicos e, último em ordem, mas não em importância, o da ciência, que realmente abrange os interesses de todos os futuros pacientes. Vamos examinar esses três pontos juntos? Para o paciente, portanto, é uma questão de indiferença: se o analista for um médico, ou não, contanto somente que o perigo de sua condição ser mal compreendida fique excluído pelo relatório médico necessário antes do início do tratamento e em algumas ocasiões possíveis durante o curso do mesmo para ele é incomparavelmente mais importante. Que o analista deva possuir qualidades pessoais que o tornem digno de confiança e que ele deva ter adquirido o conhecimento e a compreensão, bem como a experiência, que somente estes possam tornar-lhe possível cumprir sua tarefa. Poder-se-ia pensar que a autoridade de um analista seria prejudicada se o paciente soubesse que ele não é médico e que não pode, em certas situações, passar sem o apoio de um médico? Naturalmente, jamais deixamos de informar os pacientes sobre a qualificação de seu analista. E temos sido capazes de nos convencer de que os preconceitos profissionais não encontram eco neles, estando prontos para aceitar uma cura de qualquer direção da qual provenha, o que incidentalmente a profissão médica de há muito descobriu para sua profunda mortificação. Nem os analistas. Leigos que praticam a análise em nossos dias são um bando casual de rebotalho, mas pessoas de educação acadêmica, doutores em filosofia, educadores juntamente com algumas mulheres de grande experiência na vida e marcante personalidade. A análise a qual todos os candidatos no Instituto de Formação Analítica têm de submeter-se é, ao mesmo tempo, o melhor meio de formar uma opinião sobre sua aptidão pessoal para o desempenho de sua exigente profissão. Agora, quanto ao interesse dos médicos, não julgo que esse interesse possa lucrar com a incorporação da psicanálise à medicina. O currículo médico já dura cinco anos e os exames finais avançam até o sexto ano. De poucos em poucos anos são feitas novas exigências ao aluno, sem o cumprimento das quais o cadebal deste para o futuro teria que ser declarado insuficiente. O acesso à profissão médica é muito difícil e a clínica não é nem muito satisfatória nem muito Remuneradora se alguém apoiar a exigência, por certo, plenamente justificada, de que os médicos devem também familiarizar-se com a parte mental da doença, e se por causa disto se ampliar a instrução médica a ponto de abranger certo preparo para análise. Isto implica ulterior sobrecarga do currículo e um correspondente prolongamento do período letivo. Não sei se os médicos ficarão satisfeitos com essa consequência de sua reivindicação em relação à análise. Mas dificilmente se pode fugir a esse fato, e isto num período em que as condições da exigência material se deterioraram de tal forma para as classes das quais os médicos são recrutados. Um período no qual a geração mais jovem se vê compelida a provar suas necessidades para si mesmas com a maior brevidade possível na vida. Talvez, no entanto, o senhor escolha não sobrecarregar os estudos médicos com o preparo para a prática analítica, mas julgue mais. Conveniente que os futuros analistas sigam sua formação necessária somente após a conclusão dos seus estudos médicos. Talvez diga que a perda de tempo que isso implica não seja de importância prática alguma, visto que, afinal de contas, um jovem com menos de 30 anos de idade jamais gozará da confiança dos seus pacientes, a qual é um sine qua non para proporcionar assistência mental, sem dúvida, talvez se dissesse como resposta que um médico recém-saído da faculdade e que se dedique a doenças físicas não pode esperar ser tratado pelos seus pacientes. Também com grande respeito e que um jovem analista Poderia muito bem preencher seu tempo trabalhando numa clínica psicanalítica para pacientes externos sob a supervisão de profissionais experimentados, mas o que me parece mais importante. É que com essa sua proposta, o senhor está dando apoio a um desperdício de energia para o qual, nestes tempos difíceis, realmente não posso encontrar qualquer justificativa econômica. O tratamento analítico, é verdade, cruza o campo da educação médica. Mas um não inclui o outro. Se o que pode parecer fantástico hoje em dia alguém tivesse de fundar uma faculdade de psicanálise, nesta teria de ser ensinado muito do que já é lecionado pela Escola de Medicina, juntamente com a Psicologia Profunda, que continua sempre como a principal disciplina. Haveria uma introdução à biologia, o máximo possível, de ciência da vida sexual e familiarização com a sintomatologia da psiquiatria. Por outro lado, a instrução analítica abrangeria ramos de conhecimento distantes da medicina e que o médico não encontra em sua clínica. A história da civilização, a mitologia, a psicologia da religião e a ciência da literatura, a menos que esteja bem familiarizado nessas matérias, um analista nada pode fazer de uma grande massa de seu material, a guisa de compensação à grande massa do que é ensinado nas escolas de medicina não lhe é de utilidade alguma para suas finalidades um conhecimento de anatomia dos ossos tarcianos, da constituição dos carboidratos, do curso dos nervos cranianos. Uma compreensão de tudo o que a medicina trouxe à luz sobre as causas excitantes bacilares da doença e os meios de combatê-la, sobre reações do soro e sobre neoplasma. Todo esse conhecimento, que é indubitavelmente do mais alto valor, ensina o bastante. Não lhe é de nenhuma consequência, não lhe interessa, nem o ajuda diretamente a compreender uma neurose e a curá-la, nem contribuir para um aguçamento daquelas faculdades intelectuais, as quais sua ocupação faz as maiores exigências. Não se pode objetar que o caso é o mesmo quando um médico segue algum outro ramo especial de medicina? A odontologia, por exemplo, nesse caso também, ele poderá não precisar de parte daquilo em que precisa ser aprovado nos exames e muito. Terá que aprender além disso em relação ao que sua escolaridade não preparou. Mas os dois casos não podem ser colocados no mesmo pé da igualdade. Na odontologia, os grandes princípios da patologia, as teorias da inflamação, da supuração, da necrose. E do metabolismo dos órgãos corporais ainda conservam sua importância, mas a experiência de um analista está em outro mundo, com outros fenômenos e outras. Leis. Por mais que a filosofia possa ignorar o abismo entre o físico e o mental, ele ainda existe para a nossa experiência imediata e ainda mais para os nossos empreendimentos práticos. É injusto e inconveniente tentar compelir uma pessoa que deseja. Libertar alguém do tormento de uma fobia ou de uma obsessão a seguir a estrada indireta do currículo médico. Nem esse esforço terá qualquer êxito, a menos que resulte inteiramente na supressão da análise. Imagine uma paisagem na qual dois caminhos levam ao topo de uma colina de onde se descortina um panorama um curto e reto e outro longo, sinuoso e tortuoso tenta-se impedir o caminho curto mediante um aviso proibitório, talvez porque passa por alguns canteiros de flores que se deseja proteger. A única possibilidade que se tem de a proibição ser respeitada é se o caminho curto for íngreme e difícil, enquanto mais longo for uma subida suave. Se, contudo, esse não for o caso, pode-se imaginar o uso da proibição e o destino dos canteiros temo que se conseguirá compelir os leigos a estudar em medicina tão pouco quanto serei capaz de induzir os médicos a aprenderem análise, pois o senhor conhece a natureza humana tão bem quanto eu. Se o senhor tiver razão de que o tratamento analítico não pode ser efetuado sem formação especial mas que o currículo médico não pode suportar ainda mais o fardo de um preparo para ele, e que o conhecimento médico é, em grande medida, desnecessário para um analista, como chegaremos ao médico ideal que esteja à altura de todas as tarefas de sua vocação? Não posso prever a maneira de sair dessas dificuldades. Nem é da minha alçada ressaltá-la, compreendo apenas duas coisas: primeiro que a análise constitui um estorvo para o senhor, e que a melhor coisa seria que ela não existisse, embora os neuróticos, sem dúvida, constituam também um estorvo; e, em segundo lugar, que os interesses de todos os que se preocupam com esse assunto, seriam por enquanto atendidos se os médicos pudessem resolver tolerar uma classe de terapeutas que os aliviariam do tédio de tratar as neuroses psicogênicas enormemente comuns, enquanto ficariam em permanente contato com eles em benefício dos pacientes. Essa é a última palavra sobre o assunto? Ou tem algo mais a dizer? Sim, realmente. Eu quis apresentar um terceiro interesse, o da ciência. O que tenho a dizer sobre isso pouco lhe interessará, mas por comparação é de toda a importância para mim, pois não consideramos absolutamente conveniente para uma psicanálise ser devorada pela medicina e encontrar seu último lugar de repouso num livro de texto de psiquiatria sob a epígrafe Métodos de tratamento juntamente com procedimentos tais como sugestão hipnótica, autosugestão e persuasão que Nascidas da nossa ignorância tende a agradecer a indolência e a covardia da humanidade por seus efeitos efêmeros, merece melhor destino e pode-se esperar o terá. Como uma psicologia profunda, uma teoria do inconsciente mental pode Tornar-se indispensável a todas as ciências que se interessam pela evolução da civilização humana e suas principais instituições, como a arte, a religião e a ordem social. Em minha opinião, ela já proporcionou a essas ciências considerável ajuda na solução de seus problemas. Mas essas são apenas pequenas contribuições em confronto com o que poderia ser alcançado se historiadores da civilização, psicólogos da religião, Filósofos e assim por diante concordassem em manejar o novo instrumento de pesquisa que está a seu serviço. O emprego da análise para o tratamento das neuroses é somente uma das suas aplicações. O futuro talvez demonstre que não é o mais importante. Seja como for, seria errôneo sacrificar todas as outras aplicações a essa única, só porque diz respeito ao círculo de interesses médicos. Pois aqui, uma perspectiva. Ulterior estende-se adiante, a qual não pode ser invadida com impunidade, se os representantes das várias ciências mentais devem estudar a psicanálise a fim de serem capazes de aplicar seus métodos e ângulos de abordagem ao seu próprio material, não lhe será suficiente parar, de repente, nos achados que são formulados na literatura analítica, eles devem aprender a análise da única maneira possível submetendo-se eles próprios a uma análise os neuróticos que necessitam de análise contariam assim com a companhia de uma segunda classe de pessoas que aceitam a Análise por motivos intelectuais, mas que sem dúvida também acolherão o aumento da capacidade que incidentalmente alcancem. Para efetuar essa análise, far-se-á necessário grande número de analistas para os quais qualquer conhecimento médico terá particularmente pouca importância, mas esses analistas de datas, vamos chamá-los assim, precisarão ter tido uma educação especificamente cuidadosa. Se se quiser que ela não fique tolhida, eles devem receber a oportunidade de colher experiência de casos instrutivos e informativos e visto que pessoas saudáveis as quais também falta o motivo da curiosidade não se apresentam para análise é mais uma vez somente com os neuróticos que será possível aos analistas de data sob cuidadosa supervisão ser educados para sua atividade não médica subsequente. Tudo isso, contudo, requer certa dose de liberdade de movimento. Não sendo compatível com restrições mesquinhas. Talvez o senhor não creia nesses interesses puramente teóricos da psicanálise ou não possa permitir-lhes que afetem a questão prática da análise leiga. Então, deixe-me. Adverti-lo de que a psicanálise tem ainda outra esfera de aplicação que se acha fora do âmbito da lei sobre charlatanismo e com relação à qual os médicos quase não farão reivindicações. Refiro-me à aplicação. A educação de crianças. Se uma criança começa a mostrar sinais de um desenvolvimento indesejável, se se torna mal-humorada, indócil e desatenta, o pediatra e mesmo o médico da escola nada poderão fazer por ela, mesmo se a criança apresenta sintomas, Neuróticos claros, tais como nervoso, perda de apetite, vômitos ou insônia um tratamento que combine a influência analítica com medidas educacionais levado a efeito por pessoas que não se envergonhem de interessar-se pelos assuntos. Próprios do mundo da criança e que compreendam como orientar-se na vida mental de uma criança pode ocasionar duas coisas ao mesmo tempo: a eliminação dos sintomas neuróticos e a reversão da mudança de caráter que havia começado. Nosso reconhecimento da importância dessas neuroses obscuras das crianças, como sendo o que alicerça a disposição para graves doenças mais adiante na vida, ressalta essas análises infantis como 'excelente método de profilaxia'. A análise, indubitavelmente, ainda tem seus inimigos. Não sei se estes dispõem de meios ao seu alcance para paralisar as atividades desses analistas educacionais ou educadores analíticos. Não penso que seja muito provável. Mas nunca se pode estar muito certo. Além disso, voltando à nossa questão do tratamento analítico dos neuróticos adultos, mesmo aí ainda não esgotamos todas as linhas de abordagem. Nossa civilização nos impõe uma pressão quase. Intolerável e exige um corretivo, será demasiado fantástico esperar que a psicanálise, apesar de suas finalidades, possa estar destinada à tarefa de preparar a humanidade para tal corretivo? Talvez. Mais uma vez um norte-americano tenha a ideia de gastar algum dinheiro para que os assistentes sociais do seu país sejam formados analiticamente, e para transformá- los num grupo de auxiliares a fim de combaterem as neuroses da civilização. Há uma nova espécie de exército da salvação. Por que não? Nossa imaginação sempre obedece a padrões. A corrente daqueles ansiosos por aprender que então fluirá para a Europa será obrigada a passar por Viena, pois aqui o desenvolvimento da análise Poderá ter sucumbido a um trauma prematuro de proibição. O senhor está sorrindo? Não estou dizendo isso como um suborno em seu apoio, de modo algum. Sei que o senhor não me conhece, nem posso garantir que isso me venha a acontecer, mas de uma coisa eu sei. De forma alguma é tão importante qual a decisão que o senhor possa adotar no tocante à questão da análise leiga. Isso poderá ter um efeito local, mas as coisas que realmente importam, as possibilidades na psicanálise de desenvolvimento interno, jamais poderão ser afetadas por regulamentos e proibições